Olá, você ligado no Premier, seja bem-vindo ao Campeonato Brasileiro. São Januário, a casa do Vasco, vai começar a quarta rodada do Campeonato Brasileiro. Vasco enfrentando o América, torcedor do Vasco vai chegando, meio que timidamente nesta noite de sábado. Tem torcedor também do América, o Vasco, que é apenas o nono colocado na classificação, tem um jogo a menos, enfrentando o América, que é o terceiro colocado. O Vasco teve uma semana mais conturbada, né? Depois da derrota para o Cruzeiro na Libertadores, a eliminação para sem chances de classificação às oitavas de final, que gerou muito tumulto, protestos, extracampo, enfim, uma semana complicadíssima para a equipe do Vasco, e vai enfrentar esse América, que vem numa sequência mais tranquila. Venceu na última rodada, exatamente na última segunda-feira, bateu Vitória em casa e teve aí toda a semana para trabalhar, e agora faz mais uma partida fora de casa, buscando ainda a primeira vitória fora de casa, a equipe do América Mineiro. Tá aí, confirmando os últimos detalhes, zerando os cronômetros, ele apita e temos o início de jogo em São Januário. Pro Thiago Galhardo, cruzamento, João Ricardo saiu. É o João Ricardo. E quase que se enrola ali. Olha o Thiago Galhardo, levou para o meio, fez a abertura para o Wellington, passe foi mais atrás, mesmo assim bateu direto. Tentou surpreender, a bola saiu, veja mais uma vez essa devolução do Thiago Galhardo. Rafael Galhardo, ele na bola, pé direito, a bola ficou na barreira. Universidade de Chile, olha essa bola do Carlinhos para o Serginho, dominou, tem a chance, cortou para dentro, a recuperação, Martin Silva. Vamos rever. É, na mão direita do Sérgio. Sarão Norberto chega bem pelo lado direito. Cruzamento buscando a segunda trave para o Rafael Moura. De cabeça, Martin Silva. Apoio do Henrique lá pelo lado esquerdo. Thiago Galhardo está na área. Bola vem por baixo. Caio Monteiro não dominou. Olha o cruzamento. Ailon subiu de cabeça. Chegou desequilibrado nessa bola. Thiago Galhardo. Lançamento na área. Fechado demais. E a defesa do João Ricardo. O jogo é o que ele faz, viu muito bem o Rafael Galhardo. Recebe, fez o passe na entrada da área. Thiago Galhardo, a bola desviou no Messias e foi pra fora. A finalização, não acredito, Thiago Galhardo, da bela inversão. Que inversão do Erlen. Rafael Galhardo, pé direito, a cobrança fechada. Duas vezes o Rafael Moura. Olha a pressão do Vasco, novo levantamento, a bola na área, o desvio de cabeça vai para fora. O Erlen estava na área. O cabeceio sobre o gol do João. Brigando pelo rebote o América. Norberto levou vantagem, é pênalti. Do Vasco, o Norberto chega, tira a bola. Paulo Silva, Flávio Rodrigues de Souza já apitou. Rafael Moura, ele na bola, com paradinha, correu, pé direito. Gol do América. Rafael Moura. O vídeo que você acabou de assistir são os melhores momentos do primeiro tempo. Clique no vídeo que está no meio da sua tela para assistir os melhores momentos completo. Lembrando que o vídeo só estará disponível quando o jogo tiver acabado.